Fala moçada, comecei mais uma live aqui. Vamos pra CC Tapa na SCCR. Hoje vai ser em pista em hold, né? Alto Kinglands. E vamos lá. Então já fizemos o quad aqui. Falta um minutinho para acabar o warm-up. O tempo tá horrível porque eu tô sem setup. Então é só para concluir a corrida mesmo. E vamos lá. Os últimos ajustes aqui. Então tô largando em décimo. Com 14 pilotos na pista. Mas o tempo não tá bom não. Os caras erraram no quali com certeza. Mas vamos lá então. Faltam um minutinho, nem fui pra pista. Tá aí o carrinho. Falta 40 segundos. Ah, mostra o carrinho aqui, ó. Tô usando o carro padrão deles mesmo. Vamos lá. 8 segundos para começar. Vamos lá então, moçada. Vamos para a pista. Combustível aqui está certo. São 53 voltas. Isso, 53 voltas. Game disconnected. Bye. Hello. Game então, on. Double check your car setup. Go. Vamos aqui. Vamos lá então. 30 segundinhos.
Vamos lá então. Se não vou reiniciar aqui. Disconnected. Bye. Vou reiniciar porque isso daqui foi sério. Vamos lá, de novo. Game disconnected. Bye. Hello. Game on. Go. Double check your car setup. Vamos ver se agora vai. Green flag, go, go, go! Thank you.
acho que não vou durar muito nessa posição não, mas tudo bem. É bem perigosa, viu? Não dá pra vacilar ali não. Thank you.
Acabei com os pneus. É. Bem na curva que eu falei. Vambora. Uma pena, tava bem. Se der pau, o pé no lugar errado já era. Ah, tô aqui na marcha. Thank you.
Sempre a mesma curva. Agora danificou, cara. Agora ferrou-se. Quanto tempo? 115 segundos. Ai, ai. Tá bom. Nossa, gasolina. Não sei nem se precisava. Acho que precisava. Que azar. Bem, duas vezes a mesma curva. Tá bom. Vamos só para concluir a prova daí. Nossa senhora, 115 segundos é muito tempo, cara. Quase 2 minutos. Go. Thank you.
We'll be right back.
We'll be right back.
Go.
Isso aí. Ufa. Canseira. Olha que assistiu, galera. Até a próxima aí. Falou. Deu o quê? Um décimo?